to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. I wish I knew. Pronto, galerinha, abastecemos a ADV, tá aqui, Juliana vai ser a mochilinha. Coloquei aqui no GPS pra dar uma olhada. Tá dando 1 hora e 58 minutos. 130 quilômetros. Agora são 8h48, 2 horas, né? Aproximadamente 2 horas, então já 9, 10. Mano, a gente vai chegar no limite. A gente vai chegar no limite. Então bora nessa. Vamos ver se dá pra contar com a ADV aqui. É isso, galera. Vamos lá. Ver se a ADV consegue fazer a gente chegar na hora. Porque acelerar eu vou. Vamos lá. Radarzinho de velocidade ali. Vai dar aquela velha reduzida para 60 km/h. Espero que não chova. Tá começando a chover um pouco, galera. Mas eu acredito que para lá não vai estar. Esse trecho da BR aqui que a gente vai entrar agora tá em obras. Provavelmente o trânsito vai estar um pouco intenso também ali, mas graças a Deus é só num trecho, depois melhora bastante. Olha lá, imaginei. E realmente tá chovendo, dá pra ver o trecho em que começa a chover a partir daqui. É. É. Pra acontecer isso agora. Chuvas. Olha, galera, trânsito intenso. Vamos entrar aqui pra ver. Sempre olha, galera, sempre mete a cara assim, ó, pra não acontecer acidente. Não faz que nem esse cara não, tá? Off-road, galera, de ADV. Off-road, galerinha. Só tô tomando um pouco de cuidado com isso daqui. Não é puramente te... Por aqui, dá, acho que daqui dá. Não é puramente terra, é asfalto. É asfalto com terra, mano. Aí do nada você passa por cima de um paralelepípedo. Capaz de entortar a roda da ADV, aí o prejuízo é maior. Se fosse 100% terra, aí eu acelerava aqui e deixa com seguro depois. Cuidado aí, cuidado aí. Aí, conseguimos. Que desafio, hein, galera? I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up.
finalmente, galera, chegamos no trecho de BR, tá bom? Galera, eu tava com um planejamento de fazer várias filmagens pra vocês do percurso, parar aqui em algum ponto pra mostrar. Mano, planejei tudo direitinho, mas a chuva atrasou a gente, tá? O trânsito atrasou a gente, aí acabou que não deu. Eu vou tentar esticar ao máximo aqui, ó, tá vendo? Eu deveria salvar até 107. Eu vou tentar esticar ao máximo aqui pra ver se dá tempo de eu chegar lá no nosso destino, fazer o que tem que fazer. Vou deixar as coisas carregando pra tentar gravar o que eu quero gravar na volta, tá bom? Aí, mais de antemão, peço desculpas a vocês e espero que vocês entendam, tá bom? Não vou gravar muito na ida agora, porque a câmera já tá descarregando e o foco é chegar lá na hora. É nesse momento, galera, que a nossa viagem começa a ficar mais divertida. Ao fundo, não sei se vai dar pra vocês verem, provavelmente não, mas a gente já tem um relevo montanhoso. Placa de Caruaru a 66 km. Se a gente tivesse vindo um pouco mais cedo, dava pra ter aproveitado, ficado aqui, comido. Mas infelizmente, a gente tem que seguir viagem. Eu acho que já percorremos 60 km. Com certeza, 60 km. E vamos nessa, falta mais 60. Olha lá, ao fundo, relevo montanhoso. E vamos nessa. Viagem ficando mais interessante ainda, galera. Aqui de cima é uma das vistas mais bonitas que eu já vi na minha vida, pelo menos aqui do Nordeste. E vamos embora, sem perda de tempo. Porra, mano, tô um pouco triste, galera. Era pra eu estar parando, porque tem um monte de coisa legal pra mostrar. Mas estamos atrasados, eu tô com fome também. Aí, né? Chã Grande, é só 5 km. Mas não estamos indo pra Chã Grande, estamos indo pra Caruaru. 9h49. Temos 2 horas. Eu acho, né? Tem que chegar lá até 11h45. Então, 10h45, 11h45. 2 horinhas pra gente chegar no nosso destino. Pra quem nunca fez esse percurso, galera, essa daqui é uma das viagens mais legais de fazer. Pelo menos pra você iniciar, né? Nesse... Rafael Cunha! Pra você iniciar no mundo dos passeios de moto, porque tem gente que compra moto só pra se deslocar na cidade, mas o legal mesmo é você pegar a estrada, ver o que a moto tem pra oferecer, conhecer outros lugares, né? Isso é o que dá prazer, mano, pelo menos pra gente. Olha só que legal. Tá, então, galera, pra quem nunca fez esse trajeto de Recife Gravatá ou Recife Caruaru, nesse trecho aqui a gente tá subindo a serra. Então já tem uma mudança climática aqui. Você sai de um calor para um frio. É incrível isso. O clima aqui é bem mais frio. O ouvido já começa, a audição já começa a ficar diferente. É como se o tímpano tivesse fechando, o ouvido tivesse fechando. Fica diferente mesmo. E ali, mais à frente, a gente vai ver agora, ó. Nossa, mano, começou a ficar frio. Túnel Plínio Pacheco, é isso mesmo? Eu não vi direito a placa. A gente vai entrar num túnel aqui, ó. Ah, que legal. Tá frio, hein, galera? Olha que legal. Vamos entrar no túnel, vamos entrar no túnel, vamos entrar no túnel. Entramos no túnel, galera. Dá pra ver nada agora. Eu tô com a viseira fechada, não vale nem a pena levantar. Tem um carro logo aqui
à frente. Então, se eu abrir a viseira e cair algum detrito no meu olho de areia, né? O caminhão também ali, ó, na frente. Então, não vale a pena correr o risco. Vamos entrar aqui para ultrapassar esse caminhão e voltar para a direita, porque nossa ADVzinha de 150 não atinge altas velocidades. Nossa, tá muito frio. Muito frio. Muito frio, galera. Polícia Rodoviária Federal logo à frente também. E vou entrar aqui à direita. Tá todo mundo aqui à direita. Epa, vamos lá, vamos lá. Vamos ver se vai mandar a gente parar. Manda parar, manda parar, manda parar. Porra, mano. Ah, eu tava falando aqui pra parar, galera, porque a gente é fã da PRF, tá? Deixa eu fazer uns pés. Como é que tu passou? Fez a facom. Top, então galera, a gente é fã da PRF, mano. A gente não costuma contar isso aqui, mas é um plano futuro. Ele ia querer liberar e não ia, a gente ia embora. É. Então a gente tem um plano de pertencer à PRF futuramente. E é isso, galerinha. Ó, tá vindo um carro ali. Ah, mas deu. Sinceramente, galera, o ideal pra você viajar é uma moto 250 cilindradas. Tá bom? O motor da ADV-150 tá sendo um fator limitante para viagens. Principalmente essas que você tem hora para chegar. Você pode até dizer, ah, já sai mais cedo. Mas mesmo você saindo cedo, pode acontecer algum imprevisto, né, que você tenha que dar uma esticada para compensar. E se o motor não responder à altura, talvez você chegue atrasado. Mas vamos nessa. Olha só, galera, a gente tava aqui no meio da estrada. Ó, Julieres, ADV. Esse baúzinho tá vivendo aqui, viu, galera? Pratinha muito bom, cara, muito bom mesmo. Mas a gente parou aqui e viu esse lago. Muito bonito, velho. Muito bonito. Olha isso. Caramba. E ao fundo tem uns cavalos ali, galera. Não vai dar pra ver. Tem um patinho nadando aqui. Você ia soltar bem, velho. Que legal, velho. Ele não ia tão longe, não. Nem aproveitava quase nada. Vamos lá, galerinha. Retornar para a estrada. Esqueci de colocar as borrachinhas aqui no suporte, mas eu prendi com as borrachinhas, prendi com um elástico aqui. Vamos ver se nosso iPhone vai aguentar até lá. Desliguei o alerta. Temos 28 minutos para chegar. 32 km para percorrer. Ó, rapaziada, chegamos. Aqui tá a entrada do shopping. Aqui tá a Juliana, orgulhosa porque o cabelo não ficou amassado do que você. E graças a Deus chegamos um pouquinho mais cedo até. Que horas são aí, Ju? 10h47. A gente chegou com mais de uma hora de antecedência. Então a gente vai dar uma comidinha logo aqui. Resolver o que tem para resolver, que é finalizar a transferência da MT-07. Pro meu nome, só tinha vaga no Detran daqui. A gente veio para resolver logo. E é isso. Já a gente curte também, né? Curte um pouco a cidade. Depois eu volto para vocês.
Falou, galera. E é isso, rapaziadinha. Fim do rolê. Aqui, ó. Estamos no estacionamento, já resolvemos tudo que tinha pra resolver. A nossa câmera descarregou. Compramos um negócio de carregar na moto. Negócio de carregar na moto. Aqui, ó. Descobrimos que a ADV tem uma adaptação aqui pra carregar, né? Carregador veicular. E já pensava, sou carinha em outro canto, me estressou. Eu achei que era aqui, ó. Tá vendo só? Sim, tirava é aqui. Dispositivo de segurança. Ah. Aí me estressou, porque a gente ia ter que voltar na loja pra pegar alguma outra coisa. Aí descobrimos que é aqui. É do outro lado. Deixa eu encaixar aqui de volta. Encaixado, não vai cair. E aqui vai carregando, a gente vai voltar até mais ou menos onde eu souber o percurso. Por enquanto eu vou usando o iPhone, né, para localizar a gente. Próximo destino agora é um destino bem top, o Rei da Coxinha. Tá, a vista lá é bem bonita, então aguardem aí. Show, partiu. É isso, pessoal, chegamos no nosso segundo destino, Rei das Coxinhas. Quando a gente chegou, não tinha essa placa aqui, ó. Mas como eles sabem que aqui é quase um cartão postal de Gravatar, aí ele... Ah. Antigamente, sabe o que é que tinha aqui? Não tem aqueles negócios de lixo ali, ó? Sim. Tinha um monte aqui, eu lembro que eu já tirei foto aqui, depois eu te mostro. Tinha um monte desse negócio de lixo e a galera tirava várias fotos aqui. Aí queriam deixar o ambiente mais bonito, né? E aproveitar e fazer um marketing próprio. Instagramável. Mais instagramável. E resultou nisso. Mas até que ficou bonito. Agora vem pra cá. O Nen deixou a DV aqui. Olha só. Dá até um... Dá até pra fazer uma thumb legal aqui da gente. Depois eu tento ver como é que vai ficar. Mas ó, galera, cenário aqui. Cara, o pôr do sol aqui é o mais bonito que vocês vão ver na vida, cara. É muito bonito mesmo. Muito bonito. Agora a gente vai comer um pouquinho ali. Depois a gente segue viagem pra casa, tá bom? Espero que a câmera já tenha carregado. Pra gente continuar isso no motovlog. Não reparem no meu cabelo bagunçado. Vamos ver se o de Juliana tá bagunçado agora. Não! Ela usa a touca. A touca é o charme pra não bagunçar. A estratégia. Aí, jogou o cabelo, jogou. Definido. Ah, não, tá definido. É isso, galera. Vamos lá. Que sol.